Rush, Rush. Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você está conferindo o processo acelerado de criação de mais uma pintura digital que foi feita ao vivo, integralmente, do início ao fim, acho que foi mais ou menos umas 4 horas e meia lá na plataforma roxa, naquele outro lugar onde eu faço lives. Você pode me encontrar lá pelo canal Rush Rush, é o nomezinho que tá lá, tudo junto, canal Rush Rush, certo? O que a gente fez aqui? Teve vários experimentos com gestual e esse desenho foi feito depois de uma longa série de artes no papel tradicional que eu tinha feito lá, meio que pra ver o que o tradicional poderia me agregar. E eu senti que teve uma melhora quando eu voltei pro digital aqui. E parte dessa melhora foi nas escolhas que eu tava fazendo na hora de desenhar. O papel é muito mais imperdoável com as suas decisões, você tem que selecionar melhor cada traço e cada coisa que você faz, porque apagar é um saco e tudo isso é muito complicado. Então eu senti que eu tive um ganho nesse sentido, de que por mais que eu tenha voltado, né, no meu processo digital, que pra mim é o meu processo tradicional, né, por mais que eu tenha voltado ao meu processo digital, onde eu consigo revisar e revisar e revisar e alterar e alterar e alterar, eu senti que eu tava um pouquinho mais direto. Então essa exploração inicial da pose aqui que a gente fez, eu considerei ela um pouco mais fácil do que poderia ter sido. Eu acho que eu poderia ter sofrido mais para chegar nessa pose aqui que a gente tá fazendo, o nosso super choque. Você pode ver que eu bloqueei o cabelo dele ali de forma realmente grosseira, mas olha só, eu fiz meio que o perímetro total que o cabelo dele iria ocupar e agora eu fiz o shapezinho. Essa ideia de pensar na continuidade dos shapes é algo importante, é algo muito legal que às vezes falta pra gente. Eu reparei isso no cabelo original daquela arte ali do Virgil ali. Você pode reparar que, né, você poderia fazer um traço de fora a fora naquilo ali. Não significa que toda parte do desenho precisa ter exatamente esse tipo de coisa acontecendo, mas é bom ter isso daí também. Então, o primeiro ponto que eu queria fazer aqui nesse vídeo foi o benefício que o papel trouxe pra mim no meu processo digital. E eu quero muito voltar a desenhar mais e mais no papel, porque eu sinto que tem muita coisa boa ali pra eu aprender. Falando sobre papel, vamos falar agora sobre benefícios do digital. Você tá vendo aí esse grid maluco que eu fiz copiando esses negócios, né? Ao invés de ter que usar uma régua e riscar cada uma dessas linhas, eu vou fazer as janelas desses prédios aqui da forma mais fácil que eu puder. Eu acho que isso é um ponto interessante e importante quando você tá fazendo arte digital, é que se você pode pular alguma etapa que não é necessariamente criativa, que é um pouco mais manual, o digital tá aí pra isso, ele tá aí pra facilitar essas coisas. Então eu fiz exatamente isso, eu usei ao máximo do meu proveito o que eu pudesse pra facilitar isso. Mas eu ainda queria ter aquele toque manual, aquele toque de eu fiz de verdade. Então eu usei um pincel e um brush aí pra fazer essas janelinhas básicas que vocês estão vendo. Mas como você pode reparar, tem uma referência nova aqui em cima. Por favor, não olhe pro Guilherme todo flicante aqui atrás, tá bom? Não olhe pra ele. O que eu gostei dessas referências aqui é que a gente pensou, putz, como é que eu vou finalizar essa pintura do Super Choque, que já é pra ser algo um pouco diferente? E aí, meio que a referência do trabalho com o Miles Morales no Spider-Verse foi algo um pouco natural também pela proximidade temática, né, que tem entre os personagens. E aí eu achei que fazia sentido imaginar como seria o Virgil dentro desse universo do Spider-Verse, apesar que tá meio fora, né, o DC Marvel aí, né? Mas a gente adora fazer isso tudo, né? E eu gostei muito do tanto de referências legais que tem aqui, de uma perspectiva estética. E eu acho que estética é um ponto que a gente esquece muito na hora de fazer pintura digital. A gente acha que pintura digital é sobre escolher cor. Mas é escolher também o impacto que essa cor vai ter em quem tá observando. Eu acho que é muito sobre isso. E fazer isso do zero é muito complicado. Guilherme, você tá falando que eu tenho que surrupiar e copiar essas paletas? Sim, de alguma forma é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer que você precisa, da mesma forma que você pega refs pra fazer qualquer outro tipo de coisa, a parte de escolha de cores, de como tudo isso funciona, da paleta, se ela é mais fria, se ela é mais quente, aonde que ela pode ser mais quente, aonde que estão acontecendo os contrastes, como que isso tá sendo resolvido, isso também é algo que pode ter referência, que você vai ter que descobrir como funciona. É como se fosse uma linguagem
completamente nova aí para você aprender a falar também. Algo que a gente está praticando nessa arte é também a aplicação de outros elementos gráficos que compõem a estética do Spider-Verse, né? Um desses elementos são as retículas, que é algo muito próprio do mundo analógico, da impressão manual, né? Daquelas offset lá que fazia aqueles pontinhos. Então, aqui eu tô meio que tentando trazer esse elemento da estética do Spider-Verse pra dentro dessa pintura também. Primeira coisa, você vai ver bastante disso, especialmente no choquinho do Super Shock, que em alguns lugares, né, o Super Shock, o raio dele parece meio azul, mas durante a série eu lembro que ele era mais arroxeado, mais rosa, então a gente vai fazer ele mais rosinha, porém a gente vai fazer ele branco e só um contorno extra, externo, feito de retícula, que vai ser rosa. Eu tentei aqui também fazer uma superfície para esse disco que ele usa para voar, e eu acho que fica um ponto interessante aqui para vocês, é que muitas vezes a gente pensa, esse disco não é cinza, né? É um material cinza, mas ele é metálico, não é? É metálico. Então, o quão espelho ele vai agir dentro desse ambiente? Isso vai depender da propriedade do material. E propriedade de material é algo que você escolhe, é algo que você decide na hora que você tá pintando. Então, ele pode ser mais cromado, mais espelhado, ou ele pode reter menos dessas cores ambientes. Mas incluir tons do ambiente numa pintura, meu amigo, é um negócio que faz diferença. Mas, Guilherme, eu tô fazendo um boneco no fundo branco. Você vai ter que imaginar, ainda assim, algum tipo de contexto para aquilo. Porque pintura é muito mais sobre como todo o resto afeta o sujeito da sua arte, né? Aquilo que você tá querendo mostrar, do que necessariamente pintar ele. Porque pintar as coisas com as cores que ela tem é o que a gente faz no caderno de pintura escolar ali, sabe? Que tem um bonequinho, você pega a cor do lápis, você fala, essa é a cor dele, aí você pinta, sabe? Isso aí é meio que a gente já sabe fazer isso. Então pintar, você pode ver que eu tô tendo uma certa confusão aqui pra escolher o tom da camiseta branca dele. Mas Guilherme, não é branco? Não deveria ser branco escuro, não é cinza? Então, a gente vai tonalizar tudo, tá tudo tonalizado. Teve algum problema na tela aqui. Então a gente vai tonalizar tudo que tá acontecendo. O que que é isso? Esse negócio de pegar live pra fazer vídeo, pelo amor de Deus, viu? Então o que que eu acabei fazendo? Eu peguei uma ref ali do próprio Miles pra ver como é que eu poderia interpretar um pouquinho melhor a pintura da pele negra dentro desse nosso personagem. Eu também queria não ser muito, assim, eu não queria tirar os caracteres étnicos mais importantes, como o nariz mais largo, o lábio mais grosso também, são coisas que eu queria ter. Eu até dou uma exageradinha no nariz dele, porque o que eu acho interessante, o cartoon pode levar um pouco além a estética de estilização. É muito comum a gente ver o tal do babyface, né, dentro quando a gente fala de personagem animado pra filme ou pra qualquer tipo de coisa. O babyface, pra você que não tá ligado, é a tendência de deixar os olhos enormes, o nariz pequenininho e a boca pequena e o rosto mais, né, mais cabeçudo, Frozen. Você já viu isso um milhão de vezes acontecendo por aí. E os personagens acabam ficando com aquela mesma carinha, tudo igual, né? E aqui, algo que eu gostei muito quando eu vi o Wasabi no Big Hero 6, também é um personagem negro, era justamente que eles... Mano, é um personagem negro no universo estilizado. Ele vai ter o nariz mais largo mesmo, ele vai ter as proporções. E eu achei isso muito legal, ficou muito bom, assim. Não ficou um negócio que tá tipo, ah, não sei o que, sabe? Não, vai lá e fez, e eu curti pra caramba. Então aqui eu tentei trazer um pouco disso. As proporções aqui ainda estão menos estilizadas, mas eu acho que a gente conseguiu trabalhar com alguma coisa. Por que que o vídeo não tá andando? Puxa vida. Para de conversar, Guilherme. Então aqui a gente tá começando a trazer umas fontes de iluminações mais ambientes aqui também. Você pode ver que eu tô pegando uma luz bem azulada, um pouco fraca, né? Não é uma luz muito forte, é uma luz mais fraquinha. E isso já dá uma ajuda bem legal aqui pra dar essa ambientalizada. Eu acho que chega um ponto que pintura digital, que nem eu falei, é mais sobre o contexto, mas é como é que você integra o personagem dentro desse contexto. E aí você cria uma sensação de união dentro da peça, que é muito mais legal do que desenhar só um personagem. Esse é o ponto legal de cenário. Eu aprendi a valorizar mais cenário com pintura, porque o cenário, ele provê o contexto. E contexto é muito importante pra você ter algo que
tem mais capacidade de envolver as pessoas. E essa é outra coisa que a gente já falou aqui também, né? Pra que serve tudo isso que você tá fazendo? Você não tá só representando, você não tá documentando a aparência física do personagem. Você não tá fazendo um registro fiel de tudo como é. Você tá fazendo uma ilusão. Isso aqui é uma enganação, cara. Isso aqui é um negócio que busca pegar algum tipo de sensação de quem tá vendo. Nem que a sensação seja tipo, nossa, que legal, sabe? Porque assim, essa também é uma sensação variável. Válida pro mundo da pintura, certo? Esse negócio de qual que é o sentimento e tem que ser um bagulho muito refinado. Não, cara, a sensação pode ser caralho, que da hora. Outra coisa que a gente tentou trabalhar aqui e que a gente tava meio na dúvida, né, durante a live mesmo, se a gente ia continuar, se a gente ia fazer diferente, era a ideia de uma luz branca de baixo pra cima, atingindo aqui o lábio superior, a parte de baixo do nariz, a parte do lábio, a parte do queixo, né, até a parte aqui dessa parte da sobrancelha, se a gente ia fazer isso ou não. Porque esse é um tipo de iluminação um pouco mais assustadora, um pouco mais associada com uma coisa mais tensa, ou uma situação menos heróica, né, a gente diria. Mas é tão da hora. Então a gente se permitiu fazer essa iluminação mais de baixo pra cima, que às vezes pode levar a uma linguagem um pouco mais maquiavélica, mas a gente viu que, sei lá, não sei se é por causa da relação que eu já tenho com o personagem, acho que nem se eu quisesse muito eu ia conseguir ter uma interpretação muito negativa do Super Choque, cara, que é um personagem maravilhoso. Parece que tem um filme aí que vai sair e tal, mas aquele negócio, a gente queria ver mais animação também. Eu acho que ainda mais nesse momento que a gente tá passando agora, de toda a produção cinematográfica tá parada, pausada, eu acho que tem essa porta pro digital, pro trabalho home office com animação, com personagens animados, desenhados, ilustrados, que é um negócio muito legal que a gente, poxa, a gente quer ver mais, né? Tem muita gente aí louco pra ver mais desses personagens em contextos mais legais, então eu acho que é algo que falta bastante. Aqui no final, a gente tá mais ou menos no final agora, eu tô botando aí, ó, um pouco mais dessa influência, desse negócio, que esse efeito de uma luz que estoura e que ela dá esse efeito degradê pela arte, né? Normalmente é chamado de bloom. O bloom. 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 E o bloom... Por que eu tô rindo disso? E o bloom é um efeito que ele dá um... Ele é um efeito, se eu não me engano, que não acontece muito no mundo real, mas é muito recorrente em fotografia. Eu acho que isso é um negócio interessante. A gente tá aqui misturando coisas que tem a ver com a nossa própria visão, como a gente enxerga o mundo, coisas que tem a ver com a técnica de impressão, que são essas retículas e esses outros pontinhos que a gente tem durante a arte toda. E também tem esses efeitos que são típicos da fotografia e do cinema, que é o bloom, que é o desfoque de lente, que são o bokeh, né? Eu acho isso muito louco, que uma ilustração dessa pode misturar universos de representação gráfica que são muito diferentes. E de uma certa forma, fica fácil entender por que as artes bizantinas medievais, aquelas todas chapadinhas que não tinham 3D nem nada, que não tinha aquele estudo de perspectiva, né, que já acontecia na Grécia, mas foi perdido, dá pra entender porque o negócio era tão sem graça. Mentira, tem o seu apreço, lógico, mas... Mas por que era tão isométrico e sem sal? Porque é difícil fazer algo dinâmico, sem referência, sem pensar, sem desenvolver uma cultura que já existe, que já cultiva essas imagens. E eu acho que isso é um ponto muito legal, que é a estética de novo. Várias mensagens aqui nesse vídeo que eu espero que tenham te ajudado aqui hoje. O gestual, quando você trabalha no papel, eu sinto que no digital você ganha mais velocidade. Porque você vai poder corrigir agora, mas você já tem melhores intuições logo no começo. Fazer um clichêzinho bem feito também é muito importante. Eu nem sei se eu comentei tanto disso, mas aqui fica o recado. 3. Tudo truque que você puder usar do digital para facilitar a sua vida, use. E por último, aquela ideia de que a estética é algo que você também precisa aprender, cultivar, entender como é que funciona. Porque o seu desenho não vai ficar bonito sozinho, você vai ter que fazer tudo pra isso acontecer. Mas fica aqui o último recado, que é o quê? O desenho não melhora. Quem melhora é o artista, é você, certo? Então manda bala, estuda, confere outros vídeos aqui do canal, me siga nas outras redes, que tem muita coisa nova chegando por aí. Eu tô louco pra trazer mais pedacinhos de lives. Você pode conferir o último vídeo que eu lancei aqui no canal, que é justamente pegando um trechinho de live onde eu dei uma dica sobre perspectiva pra desenhar personagens. E eu quero trazer muitas dessas pequenas liçõezinhas aqui pro canal também. Pessoal, muito obrigado, valeu e falou!